moço, me dá licença. Como é que eu vim parar aqui? Que lugar é esse? Quem é você? Eu sou o Pedro. Eu vim para te receber e lhe explicar o que você quiser. Por que eu estou aqui, Pedro? Você foi atingida por uma bala perdida e acabou falecendo. Eu morri? E eu vou ter que ficar aqui agora? Depois você decide. Você vai passar um tempo conosco e depois vou te mostrar o outro lado. Ah, tudo bem. Pra mim tanto faz. Aqui é tudo tão calmo, tão tranquilo. Posso ficar aqui mesmo. Por mim, tudo bem. Talvez. Mas antes, você precisa conhecer o outro lugar. Vamos. Temos que descer. O elevador está à nossa espera. Ué? Minhas roupas mudaram. Esse elevador é mágico? Essa é mais adequada. Mais tarde venho buscá-la. Eles sempre perguntam a data da chegada por aqui. Não se esqueça que hoje é 1º de abril, hein? Tá, beleza. E Pedro, que tá bom demais, cara. Encontrei um monte de amigos. Poxa, tá no máximo. Posso ficar aqui de uma vez, né? Ainda não. Venha. Chegou o momento da sua escolha. O que você decide? Pedro, cara, pô, essa festa tá demais. Tá de arrasar. Olha, eu sinto muito, hein? Mas se eu soubesse que seria tão bom assim que eu encontrasse saradões, festinha, rock and roll, ó, eu já tinha encontrado uma bala perdida há muito tempo, cara. Putz, isso aqui tá bombando. Adorei, adorei. Olha, sinceridade, Pedro. Foi um prazer te conhecer, cara. Mas olha, gostar de festinha que nem eu gosto, eu vou ficar por aqui mesmo. Mas saiba que a sua decisão é para sempre.
meu amigo? Cadê a turma que tava aqui? Agora mesmo a gente tava dançando, tava tudo tão feliz, tão bom. Cadê todo mundo? O que que tá acontecendo? Pois é, que dia é hoje? Como assim, que dia é hoje? Não entendi. 1º de abril. É, 1º de abril. Preciso dizer mais alguma coisa? E você? Qual a sua escolha?